seu alvo, agente. Assistência médica imediata. Sistema reativado.
vem tudo de cada vez. Mandou bem, xerife. Ponto de controle, inimigo por perto. Inimigos protegendo o local próximo. Alvo perto de você. Escola de medo! O próximo protegido por inimigos.
estado, xerife. Mais um pro chão. Bom trabalho, agente. Pulsos no controle, óleo no controle, agora é a...
Vasculhe em andamento. Acesso concedido. Entrando em área segura.
Agente pedindo apoio. Ponto de controle inimigo por perto. Isso aqui é mira. Agora eles viram só. Eu não acredito que isso tá rolando aqui. Abrindo fogo. Eu vou pro saco.
que tá do nosso lado. Protegendo o local próximo. Se aproximando. Precisa de apoio.
Agente traidor detectado. Ponto de controle inimigo detectado. Área segura de entrada. Agente pedindo apoio.